Fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um podcast aqui do nosso canal, do nosso site. Eu sou o Júnior Vieira e antes do vídeo de hoje começar, já se inscreva aqui no canal, clica no sininho para sempre receber notificações de vídeos novos e toda quinta-feira às 9 horas da noite você acompanha aí, claro, podcast, bate-papo, entrevista, fofoca, briga, tudo quanto é coisa a gente resolve colocar aqui pra poder chamar a sua atenção, né? Porque a gente precisa alcançar os Trend Topics aí do Twitter, né, meu amor? Bom, e hoje nós vamos bater um papo muito especial aí com quem? Com as finalistas do reality show Rainbow Queen Drag, reality mineiro aí das nossas queridas de Juiz de Fora. Um beijo pra vocês aí de Juiz de Fora, ô lugar maravilhoso. Galera que sempre acompanha a Mundo G aqui, muito obrigado mesmo por vocês fazerem parte aí da nossa história. E hoje nós vamos bater um papo especial com elas, né? Twitch e Sarah. Tudo bem? Olá. Boa noite. Tudo bem. A famosa panelinha tá aí hoje. Não vamos comentar dessa panelinha não, porque a gente tá falando dessa panela aí, meu filho. Ó. Já cozinhou, já foi. Ô panela que não resolve, tá? O que que vai ser? Desfecho. Tudo bem, Lilith? Já apareceu na tela? Tudo bem? Demais. Muito calor aí em Juiz de Fora? Tá, menino, graças a Deus tá um calorzinho. Tô aqui, adoro um solzinho. Agora não tá sol, né, Marcos? É claro, tá de novo. Tá, aquele tempinho gostoso. Bom, seja muito bem-vinda, então, ao Mundo G, né? Dizer que é um prazer receber vocês aqui no nosso canal. E quem também tá com a gente é Sarah. Olá, pessoas. Gente, olha o cenário dessa pessoa abusada. Abusada. Olha o brilho. Cenáriozinhos de drag youtuber. Meu Deus do céu. Tá, acabou. Xoxô com o meu cenário aqui. Xoxô. Já vou fazer um cenário brilhoso assim, porque eu tô vendo que o meu pano aqui com as luzinhas aqui não tá fazendo efeito nenhum. Só tá dando trabalho. Fita de prata aí, é baratinho no Mercado Livre, rápido. Já fez até pro Mechan aí, ó. Tudo bem? Bom, tudo bem. Hoje vocês sabem que nós vamos botar a boca no trombone, né? A gente vai falar aí tudo sobre a questão do programa, tudo que aconteceu, porque nós vamos falar também da vitória de Lilith, né? E eu quero a discórdia mesmo, colocar fogo no barquinho. Estão preparados? Polêmica. Vamos lá. Hoje é o dia da gente poder lavar roupa suja, tá? Como eu fiz com as outras meninas, claro, né? Poxa, por que eu não iria fazer com vocês? Então tem que fazer com vocês também. Mas antes da gente lavar roupa suja, eu quero começar... Já aproveitar que a Sarah tá no... Já tá aí, né? Porque Minas tá com calor danado, né? Já tá se hidratando. Meninas, eu queria saber de vocês, como é que surgiu? Eu sempre pergunto pra quem é drag queen, como é que surgiu a arte drag na vida de vocês? Começando com Sarah. Responda aí, Sarah. Questão da arte drag. Então, eu sou formado em artes, né, na universidade daqui. Eu conheci através, assim, influências de pessoas que são muito Grace. Sim. E aí eu comecei a assistir o RuPaul's Drag Race, aí é que eu comecei, de fato, a conhecer a arte drag. E aí é que rolava sempre a calorada, né? Todo mestre. E aí eu, até uma certa calorada, falei assim, que é uma boa opção pra me montar. Sim. E aí eu montei ali e depois não parei mais, assim. Tô começando a frequentar a cena drag de fora, conhecendo outras influências da cidade, do Brasil. E aí eu tomei gosto e hoje eu levo como uma profissão também. Bacana. Lilith, agora você, conte-me aí, como é que surgiu a arte drag aí na sua vida? Então, na minha vida surgiu, tem uns 5 anos mais ou menos. Eu já conhecia mais ou menos da arte, né? Mas aí eu conheci um garoto que eu ficava. E aí quando a gente tá ficando com alguém, todo aquele rolezinho, entrar no mundinho da pessoa e tal, e ele se montava. E aí um dia ele montar, eu falei, vambora. Aí ele me montou, amei, me identifiquei horrores e nunca mais parei, menino. Tô aí. Aí não ficava roubando as perucas dele, não, né?
Nada, menino. Acabou que depois a gente teve um canal horrível, não falou mais. Hoje em dia a gente já fala mais. Gente, que estranho. Gente, eu entrevistei alguém do programa que já teve uma história nesse estilo. Não é ninguém do programa, calma. Não é. Acho que é a Tita. A Tita? Parecida. Não, pô, agora eu fiquei até assustado, porque a Tita também aconteceu isso, né? De conhecer uma pessoa, de namorar e tal. Agora você vem me falando isso também, meu Deus! Eu já pensa. É porque a gente pensa que o mundo gay é muito grande, né? Mas é um ovo, né? Todo mundo conhece todo mundo, não adianta. Tem que falar, tô ficando com fulano. Ah, tá, já fiquei. Já fiquei. Assim. Pronto, acabou. Agora, meninas, nessa questão aí, então, de se descobrindo drag queen, vocês acham que hoje ser drag queen é bem mais tranquilo do que antigamente? Porque a gente sabe que a luta aí vem a cada dia, né? Antigamente, ser drag queen não era tão fácil assim, né? Tinha muitos obstáculos, sim, muitas coisas que as pessoas passavam aí por se transvertir, né, de mulher. Mas hoje, vocês acham que vamos dizer assim, essa nova leva de drags tão mais tranquilas sobre a questão da arte? De certa forma, sim, né? Hoje em dia ainda é bem difícil, mas antigamente era bem pior. Sim. E sabendo que hoje em dia ainda tá difícil, eu imagino como era antigamente, né? Mas a gente tem muito mais portas, principalmente com Pablo, Glória, Lia, que abriram aí muitas portas. Então a arte começou a ser vista de uma outra forma depois delas. Então, acredito que tá um pouquinho mais fácil, mas ainda tem um caminho grande aí pra gente correr. Certeza. Pode, se quiser complementar, pode comentar, será? Porque, tipo, assim, antigamente a gente não tinha tanto acesso a várias coisas, sim, né? As drag. Perucas, maquiagem, elas escondiam sobrancelhas com sabonete, isso, várias técnicas assim que elas usavam pra poder tentar fazer arte drag. E hoje em dia tudo mais fácil, né? Sim. Antigamente as drags aprendiam com outras drag queens. Hoje a gente aprende com o YouTube, por exemplo. Mas, ainda assim, é muito difícil. Várias portas foram abertas, mas muitas ainda estão fechadas, sabe? Sim. Tem alguma... No início da carreira de vocês, tem alguma drag que vocês se inspiraram pra construir o personagem de vocês, assim? Que vocês levam um pouquinho dessa pessoa pra personalidade drag de vocês? Ah, eu não sei se alguém forte, assim. Eu vejo por você, Sara, que você é uma drag, parece uma drag sertaneja, né? É, sou. Só pelo chapéu. Então, ultimamente eu estou tendo. Ah, mas diga aí, quais são as suas inspirações? Quem que você se inspirou, assim, buscou referências para construir a sua drag? No início foi muito com as drags de RuPaul mesmo. Sim. Assim, eu gostava muito da Manila, gostava muito da Bizarrara, sabe? Foi muito assim pelo Drag Racing. Mas depois eu sempre convivi, né, eu nasci numa casa só de mulheres, assim. Então, sim, o universo feminino já me inspirava muito através delas. Uhum. E hoje em dia eu trago referências mais ali do sertanejo, de onde eu nasci. Tudo aquilo que eu reprimia desde a infância, hoje eu trago com outro significado pra mim. Sabe? Entendi. Lilith! Ai, Sara! Eu tenho. Eu tenho inspiração principal, que aí, né, tem essa história de que eu, sim, comecei a entender mais sobre drag, procurar mais, até que eu tive minha primeira montação. E esse meu ficante da época, ele assistia RuPaul's Drag Race, ele me apresentou. E, se eu não me engano, o primeiro lip-sync que eu vi na minha vida foi o lip-sync icônico da Lisa Edwards versus Tatiana. Sim. E eu olhei pra Lisa, eu falei, um dia eu quero ser assim. Uhum. Eu quero ser igual a Lisa. Então, a Lisa Edwards, pra mim, assim, foi a principal, assim, que eu olhei e me vi nela. Uhum. E fui buscando trazer algo dela ali pra minha arte. Mas é lógico que tem muito mais gente, tem várias drags incríveis que eu olho e me inspiro. E, além do drag, também, muitas artistas incríveis, muitas pessoas do meu convívio, que me inspiram muito pra fazer ali. Agora, se não existisse o RuPaul, como é que seria? Porque você teve uma inspiração muito grande na questão do programa lá, né? De verem as drags internacionais. Mas aqui do Brasil,
Teria alguma inspiração assim? Pode falar, amiga. Se não tivesse RuPaul, oficialmente eu teria conhecido a arte drag, mas hoje as minhas inspirações é muito mais as drags brasileiras. Sim. Eu amo a Ikra Kadoshi, eu amo maravilhosa. A Alex consegui conhecer elas pessoalmente, isso é incrível. É, daqui de fora, Thiago mesmo é uma referência. Sim, Thiago já, Thiago é patrimônio histórico de Juiz de Fora já, né? Sim, tinha que ser tombada como patrimônio. É. Mas, e claro, assim, Pablo e Glória são ícones. Sara. Ó, Lili. Sou eu. Olha, eu acho que vai ser clichêzão, mas Pablo Vittar, claro que tem várias outras. Levas antigas, tem Miss Bia, que eu acho maravilhosa. Incrível. Beth Mentira, outras pessoas que eu admiro demais. Mas assim, eu comecei ali em 2017, foi logo no período que a Pabllo tava na ascensão dela. Sim. Então foi uma que eu acompanhei muito assim também, que seria uma inspiração. E eu acho que num geralzão também, eu. E a Lilith é muito da minha cabeça também, assim, porque eu sou doida, né? Então a Lilith tem muito de mim, assim, demais. Então, acho que ia acontecer de uma forma ou outra. Nasci nesse mundo. Destinado a isso. Meninas, agora sobre a questão do reality, vamos entrar, porque eu quero fazer hoje essa live mais polêmica. Pra falar muito assim, ó. Como é que surgiu a questão do convite, né? Ou como que vocês souberam a questão do programa? Porque foi um projeto muito audacioso de Thiago, de lançar o programa. Ele tinha acabado de sair de academia de drag. Ficou revoltado porque não ganhou. Falou, vou montar o meu próprio reality. Tô brincando, tá? Sabe que eu te amo, né, Thiago? Mas como é que surgiu? Vocês souberam ou vocês foram convidadas a se inscrever no programa? Então, eu tava trabalhando, aí eu tinha uma pausinha ali. Uhum. Aí peguei o celular, mexendo aleatório assim, e apareceu o anúncio. Sim. Aí não nem sabia quem seria a apresentadora, nem do que se tratava. Eu só vi um anúncio ali de um babado que era pra drag queen. Sim. Eu falei, gata, não tô fazendo. Um momento. E aí já me inscrevi. Inclusive, não sei se vocês sabem, mas eu fui a primeira a mandar o vídeo. Ó. Primeira a mandar o vídeo. Então assim que eu vi, eu já me inscrevi. Dei mais uma pausa ali no trabalho, mandei meu vídeo. E foi isso. Como eu disse, tô desequilibrada. Aí eu não sabia do que se tratava, mas eu falei, eu vou. Achei legal, vou. Mas, mas ali já... Era descrito ali que seria para Juiz de Fora, né? É, seria para Minas, no caso. Para Minas, né? Não falou a cidade em específico. Ah, eu não lembro se falou Juiz de Fora. Eu sei que quem falou Minas, eu falei, qualquer coisa eu dou um jeito. Se foi em outra cidade, mas eu vou botar nesse negócio. Uhum. E fui. E tu, Sara? Eu já conhecia esse Thiago antes, né? A Yara também. Sim. Já participei de algumas coisas do Thiago. E aí eu fiquei querendo muito por ela. Assim, ela ficou. Ai, se inscreve. Uhum. E aí a Lilith falou que foi a primeira que enviou a inscrição. Provavelmente eu fui a última. Porque seria danada. E demorei horrores para o vídeo. Mas aí no final das contas, falei: não, vai ser bom, vai ser uma boa oportunidade. E aí eu fui. Agora, quando vocês chegaram, receberam a notícia, né? Poxa, fui aprovada. A gente já vem falando desde o início aqui que foi gravado, uma semana foi gravado tudo praticamente, mas quando vocês chegaram lá no set de gravação e encontraram as outras drags, como é que foi pra vocês assim? Vocês já conheciam alguém? Vocês acham que fulano ou ciclano não deveria estar ali, na opinião de vocês, claro? E aí primeiro, Sara... Pode falar, amiga, pode falar. Então, eu conhecia de Instagram, sim. Sara A, Anon, sim. E Tita Turi. A Aurora era quem era mais próxima aqui fora, porque a gente sempre ficava no fim. A gente sempre se encontrava em rolê. Sim. E a gente ficava junto no rolê, porque a gente tem uma vibe muito parecida, mas a gente não era amiga, assim. Uh-huh. E quando eu conversei assim por Instagram, ela foi uma das principais que me deu apoio, ela e Tita Turi. Tita Turi também conheci no Tinder, gente. Eu flertava com Tita Turi. E aí, babado, menino. E aí, também, mas não tinha tanta conexão. Tem certeza, Sarah, então, que você não namorou nenhuma drag, né? Do reality, né? Namorar, não. Mas, ah. Mas
E aí, a Tara também, eu não conhecia pessoalmente. Acho que a gente tinha se visto uma vez numa boate só. E a Shannon, já conhecia, porque a Shannon é muito conhecida, né? Conhecia pela internet. Eu fiquei desesperado quando eu vi Shannon lá. Falei, meu Deus, a Shannon tá aqui. Ferrou. Não, mas você falou, Shannon, você ficou desesperado no sentido, e como? Tipo assim, poxa, estou ferrada porque é uma competidora boa. Mas assim, a Shannon era uma que eu já via brilhar muito aqui fora. Porque aqui na cena drag de JF, infelizmente, eu e a Tatiana aqui, a gente não tem tanta oportunidade de fazer tanto quanto a Shannon faz na cena do Rio e agora em São Paulo, né? Então as gatinhas daqui estavam mais ali assim junto comigo. Agora, a Shannon, querendo ou não, pela experiência dela de, tipo assim, trabalhar apenas com isso, ela já tem a carreira dela muito bem feita, somente com isso. Então foi uma pessoa que eu falei, caraca, o que essa bicha tá fazendo aqui? Entendeu? Fiquei assim. A Charbulosa não conhecia. Já eu tinha ouvido falar o nome dela, assim, no meio da cena, mas nunca vi ela. E é isso, falei de todo mundo. E foi isso. Mas bom, acho que todas deviam estar lá, acho que cada uma ali, cada personalidade foi muito importante pro programa. Sim. Dentro do que se propôs a fazer ali. Sara! Solte os cachorros eu aí. Eu praticamente conhecia todas também. A Aurora, com certeza. A Lilith, eu conhecia só pela internet, não tinha visto a drag dela pessoalmente até então. E a Shannon, que eu também só conhecia pela internet. Sim. Também não. E mesmo sentimento que a Lilith teve, assim, de, porque a Shannon realmente é uma drag queen mais consolidada, ela trabalha com isso exatamente. Então, dá aquela tremida na base, né? Porque, pô, é uma drag, uma concorrente muito forte. Sim. Foi o pensamento que eu tive. E as outras eu já conhecia um pouco ali dos pontos positivos, negativos. Então, já saber como é que é trabalhar com elas também já deu uma tranquilizada, assim, sabe? Não tem nenhum que eu falaria, ai, não tem que estar aqui, porque a cena de fora é muito boa, assim, são drags muito boas, estão, sabe? Tem por que eu falar que fulano não deveria estar no programa. Que bom, né, que vocês gostaram do cast. É isso mesmo, né? Não vou pisar mais não, tudo bem. E a gravação em si, né, foi bem, vamos dizer assim, trabalhosa, né? Porque a galera acompanhou aí episódio por semana, mas vocês tiveram um ritmo intenso muito grande para gravar, né? E como é que vocês se prepararam para isso, né? Receberam, eu sei que receberam a listinha do que ia ser o list, né? Do que ia ser os episódios, mas tinham coisas ali que vocês não sabiam o que ia acontecer, né? Aí foi tranquilo isso? Vocês prepararam as roupas? Como é que funcionou? Mesmo o briefing, ele ainda foi bem vago, assim. Bem vago. Ele foi bem mais geral, assim, pelos assuntos. É isso, assim, pode ansiedade, porque era um look rainbow. A gente sabia que tinha que ter um look rainbow, que tinha que ter um look de jeans. Sim. Tal. A gente não sabia qual que seria a ordem, qual look, qual que seria cada episódio. A gente não sabia. A gente tá preparada pra tudo. Recebemos também várias músicas pra gente preparar o lip sync. Sim. Foi tudo em torno de um mês antes da gravação, se eu não me engano. Uau! Meu Deus! O briefing ali que a gente recebeu foi mais uma visão geral mesmo do que ia acontecer, né? A gente tinha ali, tipo, a necessidade de tal look, mas a gente ficava, tipo, pra que a gente vai precisar desse look, a gente não sabe. Sim. Mas a gente sabia que ia ter ali algumas coisas. Os lip-syncs também, a gente recebeu mais músicas do que tiveram, então a gente teve que preparar lip-syncs de várias músicas, e no final nem foi todas. Mas assim, eu até que eu entreguei bastante lip-sync, né? Tadinha. Pra mim, exclusivamente, foi um caos, assim, porque eu tava sem dinheiro. E aí minha máquina estragou duas semanas antes do reality. Ai, meu Deus. Pra estragou, tive que ficar indo pra casa do Jamil. Tá, e foi um caos, mas eu tudo certo. Você teve que costurar fora, então. Foi babado. Fazia a mão ali. De misa, a parte de baixo foi toda feita à mão. Sim. Vocês imaginam, esse negócio daquele lá. Agora, o que era mais difícil para vocês ali? Era a questão da criação das roupas, da escolha da questão das músicas mesmo, qual ia ser? Ou porque vocês tiveram que, de fato, aprender todas as músicas para uma futura batalha, né? O que foi mais difícil? Para mim, foi mais os figurinos, assim, porque nessa preparação, né? Uhum.
A preparação foi mais os figurinos, porque eu também tive... Todas as minhas estão lá. E aí eu fiquei muito tempo, né? Porque eu tenho que trabalhar. E tinha pouco tempo pra fazer tudo isso. Meu Deus! E aí acabou que até o look da final eu fiz, sim, na noite virada do sábado pra domingo, porque foi o último look que eu deixei pra fazer. Porque lá, eu sei que vai ter um look da final. O look da final é o último episódio. Então sim, eu tenho que adiantar os outros primeiro, sabe? E aí eu fiquei virada, assim, pra fazer a noite, o look da final também, assim. Então foi uma loucura essa preparação, por conta do tempo em si. Meu Deus. Quando vocês começaram, vocês entraram, o primeiro episódio já teve uma luz, uma cor do arco-íris que se apagou. Vocês tinham medo de já sair no primeiro episódio? Porque igual eu conversei com a que saiu no primeiro episódio, que eu já nem lembro mais, que foi a... Saturnine. Ela me falou que ela fez marco na história do Rainbow, porque ela foi a primeira. Então, vão lembrar da primeira que saiu. Ícone. Eu não tinha medo de sair no primeiro episódio, não, porque eu já sabia que eu ia ganhar. Eu tava bem tranquilo. Olha só, bicho abusado, hein? Já sabia que ia ganhar. Brincadeira, eu tinha muito medo, assim, gente. Fiquei desesperada. Falei, pelo amor de Deus, se eu for o primeiro eliminado, eu vou ficar muito triste. Mas é sobre também, se for... Sim. É porque tinha que ser igual a Tatu mesmo falou. Ícone, primeira eliminada vai ser lembrada para sempre. Pode ter 50 temporadas. Vai ter sempre uma primeira eliminada, que nem RuPaul's Drag Race. Sim. Victoria Prop, ícone, primeira eliminada de todos os tempos e tá aí até hoje, barbarizando. Verdade. Você sentiu medo, será, de ser a primeira chutada do reality? Eu, com certeza. Eu queria que fosse pelo menos. Não, você queria que fosse a primeira chutada? Não, claro que não. Ah. Eu tinha medo de ser eliminada pela primeira, justamente porque eu queria mostrar todas as coisas que eu preparei, tipo, um monte de look, eu tenho que mostrar pelo menos um look. Sabe? Gente, mas não é rindo não, mas coitada da Charbulosa, né? Deve ter feito um look tudo e foi sair na primeira? Não, quem saiu na primeira foi a Saturnine. A Saturnine, quer dizer, a Saturnine fez os look tudo e me sai na primeira? Mas acontece. A competição é isso, né? É sobre. Mas, né? A gata vai usar o look dela aqui fora agora, vai valorizar, que ela também entrega um nível de drag assim. Mas vocês acharam a saída da Saturnine no primeiro episódio é justa? Achei, eu votei nela. Eu amo ela, mas eu Meu Deus do céu! Isso é que é amizade, hein? Não. Eu amo elas, mas o que acontece? No desafio da roupa, pra mim, realmente, a Aurora foram as piores. Sim. No lip sync, eu achei que as duas foram boas, só que eu senti mais energia vindo da Aurora. Então, assim, alguém tinha que sair. Naquele momento ali, eu achei que entre a Aurora e Satu, quem deveria ficar era a Aurora. Então, achei justo. Mas te amo, Satu. Tá vendo, né, Satu? Tá vendo? Amor recíproco, né? Agora... Você também voltou pra mim na final também, tá? Então, assim, vamos pro segundo episódio, então, gente. Quem saiu no segundo episódio foi... Shannon. E aí, vocês acharam justo o Shannon ter saído no segundo episódio? A Lilith com certeza achou, né? Porque, né? Tava com a Shannon. A gente ama o Shannon, mas você tinha que ir. Lilith, também você ama todo mundo? Poxa vida! Eu amo, não tem ninguém, não. Assim, não, Não, eu... achei justo, sim, a não sair, porque não era eu que ia sair, né, gente? Mas você sentiu medo por ter ido com a Shannon? Muito. Quando a gente acabou aquele desafio, né, deu tempo lá, eu olhei pro espelho e pras concorrentes, eu falei, eu tenho certeza que vou estar entre as piores. Sim. Minha maquiagem estava muito básica, eu estava belíssima, mas estava básica. E aí, beleza, só que eu não sabia quem ia concorrer comigo ali no lip sync. Quando falou Shannon, eu falei, pegou muito a Shannon. Ela, tipo assim, de todas ali, ela entrega o mesmo tipo de lip sync que eu. Sim. Que é bateção, criação de drag queens, pacate de pirueta e pum, pum. Então eu falei, fudeu muito. E a Shannon tem muito mais experiência do que eu, mesmo da questão do jeito. Lá onde ela mora, a cena dela é uma cena que ela tem mais espaço. Então eu falei, putz, ferrou. Mas então fiquei com muito medo, mas eu entreguei um lip sync incrível também. E é isso.
E acho que as duas foram pau a pau no lip sync. Eu tive meus erros, mas ela também teve os delas, dela. Então, foi isso. Agora, Sara, quem nesse segundo episódio você, tirando a Shannon, que você acha que iria com a Lilith? Pensando na... Tô tentando lembrar as maquiagens, né? Uhum. Eu colocaria a Charbulosa, porque se for pra então... E a Não, se não, tirar a Shannon, deixar a Lilith pra ir. E... Ou pode ser o contrário também, pra Lilith sair. Não, mesmo assim, não, tipo assim, quem... A pergunta foi quem eu acharia que fosse tirando a Shannon, se não for a Lilith. Tudo bem. Pessoa. Isso? Que fosse junto. A pessoa que, tipo assim, tirando a Shannon, que fosse competir aí com a Lilith, na questão do segundo episódio. Aham. Uhum. Eu colocaria a Charbulosa, porque depois disso tem a maquiagem da Aurora, que tava muito bom por conta da luz e sombra. Sim. Tinha a que ganhou, que foi a Tita Tully, que tava maravilhosa, a maquiagem de zebra. Uhum. E tinha a minha que também ficou, que na minha opinião, também tava muito boa. Assim, diria que a minha tava mais boa que a da Charbulosa. E se tu tivesse no lugar da Shannon competindo com Lilith aí, você acha que teria chance de continuar no programa? Eu acho que sim, velho. Acha? Porque eu garanto. Lilith, você acha, Lilith? Sim, mas vai que não, né? É arriscar. Você acha, Lilith, que a Sara ia ganhar de você? Com certeza não, aquela sacanagem, amigo. Assim, até o que eu conhecia da Sara, até o reality, eu diria que não. Mas depois do episódio do Rainbow, que a gatinha ficou um jeep do nada e fez um barbarizou lá no Rainbow, aí também eu acho que ela teria condição sim, porque a gatinha ali na pressão, ela mostrou o nome. Uhum. Então, isso é verdade. Acho que assim, ganhar de mim é um pouco complicado. Mas eu acho que ela chegaria ali perto. Gente, a gente tá fazendo aí um retrocesso de todos os episódios. Falamos do primeiro, segundo, e agora a gente vem pro terceiro, que foi uma eliminação dupla, né? Duas cores foram eliminadas, Aurora e Tita. Minha namorada e minha amiga. Foi embora. Não, foi duas pessoas, duas eliminações, poxa. Foi tenso. Acho que foi o episódio mais emocionante também, né? Uh-huh. Porque três que estavam das cores também estavam muito emocionadas. A gente ficou emocionada com a música também, que foi incrível. Foi o mais emocionante, ainda mais tomando. Complicado. A escolha da música ali naquele dia parece que assim, sabe, tinha uma bola de cristal, sabia que ia ter todo uma questão emocional, porque as queens ali colocou aquela música. A música dizia muito sobre o que a gente estava sentindo. E assim, gente, vocês não viram os bastidores, o caos que foi de todo mundo correndo, todo mundo desesperada. Nossa, foi assim, babado. Mas foi o episódio mais lindo, assim, na minha opinião. Ficou muito bonito. O lip sync foi assim, incrível. Acho que é o melhor lip sync que teve no programa, na minha opinião, foi esse. E tanto eu, Tita Tully e Aurora, a gente pegou assim, lip sync incrível. Sim. A emoção real ali da música foi. E eu só um comentário. Injusto demais esse episódio, porque eu tinha que ter ganhado. Desculpa, Sarah, te amo. Mas meu vestido tá me pegado. Discordo. É sobre. Bom, mas aí nesse. Igual. E pra Berlinda, assim, né? E três pessoas, né? E tendo duas saindo aí, né? Pra você, né? Foi bem vitorioso, né? Pra mim? É. Então, foi assim, por um lado foi, né? Porque eu fiquei... Mas na questão, tipo assim, te fez ficar mais forte pra poder vencer o reality, né? Ou até mesmo pra Sarah, tipo assim... duas pessoas a menos, as coisas vão apertar? Vamos, né? Mas eu sei da minha capacidade, sei da minha arte e tal. Eu acho que a minha é melhor do que a de fulano. Lilith não é tão assim e tal. Consigo chegar lá. Foi babado, né? Porque eu já tinha eliminado o Shannon, o Dodd, e agora as duas, assim. Mas é muito triste por se tratar de duas pessoas que eu gosto muito. Igual eu falei na hora da eliminação delas, que
como eu disse, não tinha tanto contato com elas pessoalmente, mas pelo Instagram, assim, sempre foram, desde que comecei, as duas drags aqui de Jotep que mais apoiaram a Lily. Sim. Então, foi bem triste pra mim ali, ver as duas sendo eliminadas no livro contra mim. Mas foi muito feliz que eu fiquei, né? Não, é claro, imagino que vocês... Poxa, mais uma etapa concluída com sucesso. Mas aí não começa a criar aquela coisa, tipo, agora ficou Lilith, ficou fulano. O que que essa bicha vai inventar pra poder fazer isso? O que que eu vou fazer pra me resguardar, me proteger de fulano? Porque eu sei que fulano é bom e tal. Vocês ficaram apreensivas, assim? Porque, querendo ou não, poxa, já tá em reta final praticamente, né? Depois desse episódio com eliminação dupla, ia ter só mais uma eliminação e já ia pra final praticamente. Bom, pelo menos eu fiquei bastante com o episódio da semifinal ali, com o episódio do Rainbow. A gente tava num clima bem legal, eu, Chabulosa e Saraá, mas ao mesmo tempo tinha um nervosismo muito grande ali. Uns momentinhos antes, né, da gente começar as performances, foi um caos e arrumando figurino, né, tem que fazer isso ou fazer aquilo, tudo pra querer chegar na final. Então foi realmente um caos ali, mas faz parte, né? E tu? Eu acho que tinha muito, porque a gente sabia que o próximo episódio as outras iam voltar. Sim. Então a gente não sabia como é que ia ser a eliminação nesse episódio. Então aí você pensa que é o seguinte, tem três drag queens. Ou você, se sempre são duas que vão pro lip sync das cores, você só tem que ganhar um episódio. Sim. Então assim, tem como você... não ganhar e ainda ser salva. Ou você ganha, ou você corre o risco de ser eliminada. Mas agora, então, agora qual é a tática pra se fazer isso, né? Pra colocar isso em prática, será? Como assim? Uai, porque pra você se manter no episódio, qual é a sua jogada de mestre ali pra continuar? Pra não ser eliminada? É tentar ganhar. Como? Tirar o dinheiro dos jurados. O quê? Mentira, ela deu dinheiro pros jurados deixar ela, certeza. Ia, ó. Subornando os jurados. Não, mentira. Mas é muito uma questão assim, tipo, eu gosto muito desse episódio, porque de fato foi uma das minhas melhores performances. E eu dei muita energia naquilo, assim. Eu fiz do máximo, do máximo que eu podia e o que eu não podia, sabe? Então, assim, tentar ser a melhor mesmo, assim. Fazer o melhor look, tentar fazer melhor maquiagem. Sim. O máximo que você der de si pra você conseguir ganhar é isso, sabe? Eu acho que todas fizeram muito isso. Mas, obviamente, tem que ter uma escolha no final das contas. Exatamente. Vamos partir agora para mais um episódio, mais uma eliminação. E quem deu adeus aí foi a Charbulosa. Legal. E a tal panelinha, gente? A panelinha existiu mesmo... A panelinha cozinha Charbulosa no final, né? Ah, eu acho que é muito o personagem que ela fez, assim. Ah, sabe, foi um personagem, então, sobre essa questão? Ela fez? Foi muito, eu acho que é, né? Pelo menos na minha opinião. Porque foi o que eu comentei já no meu canal no YouTube, que foi o reality shows tem personagens. Sim. Sabe? E ela criou o personagem dela. Mas nunca teve um complô entre eu e a Lilith e a Aurora, sim, por exemplo. Combinando que nós vamos botar em fulano e ciclano. Isso existiu. Entendi. Exatamente. Só que afinidade. Realmente. Isso, quer dizer. Realmente, como eu disse, né? A Aurora era a única que eu tinha contato mesmo aqui fora, que a gente saía junto e tal. Sim. Então, obviamente, chegou lá, eu tinha mais conexão com ela. Saraá, eu mal conhecia, tinha visto uma vez na minha vida, só que calhou dela ser irmã da Aurora. Então, a gente ficou realmente junta. Mas isso se chama afinidade. Sim. Não significa que a gente falou, olha, independente de como aconteça, vamos eliminar tudo. E, gente, a FIC que a Charbulosa falou sobre estabilizar concorrente, infusão, jogar piadinha, isso é tudo mentira, gente. Porque, assim, no episódio não mostra tanto, às vezes mostra algumas coisas, mas a participante que eu mais brinquei, que eu mais, cadeira, mais zoei junto, foi a Charbulosa. Eu e a Charbulosa, a gente somos duas doidas. O tempo todo a gente tava se olhando, sim, igual duas gragas vindo de qualquer coisa, fazendo gracinha naquele set. Ninguém aguentava mais, os produtores querendo gravar e a gente fazendo gracinha. E ela me vem com essa. Eu fiquei passado quando eu assisti, falei, garota, você foi a que eu fiquei, agora você vem com essa, que eu queria te eliminar. Queria mesmo, porque eu quero vencer, mas não porque eu te odeio, tá doida. E foi isso. E... só isso? Tem certeza?
Então, da sua parte, não existiu panelinha, são coisas da cabeça dela mesmo. Não, igual eu disse, sobre ela ter se sentido excluída, é uma coisa que eu não posso contestar, porque a forma que o outro se sente em relação a mim, não é um problema mesmo. Mas agora, sobre ela afirmar que realmente existiu um complô ali contra ela, ou contra a Shannon, ou contra... Ah, ela tá erradíssima. Ela afirmou, eu quero que ela me prove. Porque em momento nenhum, por exemplo, no primeiro episódio eu botei pra Saturnami sair e dei minha justificativa, que é muito real. Que pra mim, ela e a Aurora tiveram o pior look, no lip sync a Aurora entregou mais energia que ela pra mim. Por isso, botei nela. Segundo episódio, eu vou no bottom e não botei. Terceiro episódio, eu voto. E eu votei em quem? Votei na Aurora, votei na minha irmã. A panelinha era eu, Aurora, estará? Eu deveria, então, o episódio de mim ser votado na Tita, correto? Mas não, votei na Aurora. Então, assim, a justificativa dela toda aí pra questão de panelinha não, realmente não existe, né? E o último episódio eu tava ali debatendo com ela também. E o último não, né? Realmente, não existiu. Existiu, sim, como a Sarah disse, e eu reafirmo, a afinidade de pessoas que se dão melhor ali. Como eu disse, nunca tinha visto a Chapulosa na minha vida, gente. Nunca tinha tido nenhum contato com ela aqui fora. É óbvio que eu vou chegar lá dentro numa tarde assim com ela. Sim. A gente vai se tratar bem, a gente vai se respeitar, a gente vai brincar igual a gente brincou muito. Mas não vou ter, tipo, ai, Chapulosa. Lógico que não, gente, porra. Aí você me vê todo final de semana aqui com a Aurora na rua, é obviamente que eu vou ter mais coisa com a Aurora. Entendi. Mas mesmo se tratando de um programa, de um reality, ali, você não acha que, tipo assim, aqui dentro nós somos totalmente diferentes, cada uma por si, pronto? Você acha que ela não entendeu isso? Achou que não poderia levar as coisas de fora pra dentro? Como assim? Desculpa, não entendi. Porque você já conhecia a Aurora de fora, né? Sim. E a maioria das vezes as pessoas pensam que por participar de programas assim, tem que deixar as coisas de fora, fora. E dentro do programa, é uma coisa nova. Como? Não tem como separar as duas coisas. Porque... Pra justamente evitar a tal panelinha, né, que as pessoas falam. Mas é o nome do programa. É um reality show. Ah, mas sempre tem uma panelinha. Sempre tem uma intriga, né? Uma briguinha, né? Uma treta, né? Poxa. Ah, não, porque o reality show é reflexo das nossas questões. Pode ir, Sarai. Desculpa. Porque, na real, o reality show é o reflexo das nossas relações. Então, assim, eu vejo pelo menos isso assim, sabe? Não tem como você separar a afinidade. Pra não ter esse tipo de coisa, teria que ser drags totalmente desconhecidas, onde nenhuma se conheça mesmo. Aí sim, teria total imparcialidade do que ela fora do que dentro. Tem como, assim. Você embora, acha... Nenhuma das justificativas pra eliminar nenhuma delas tem a ver com alguma coisa de fora. Sim. Você acha, então, que o erro do programa foi selecionar pessoas que já se conheciam? Não que foi um erro, porque não tinha como. Se a prioridade é trazer uma visibilidade pra cena de juiz fora, obviamente vai acontecer que todos os bares iam se conhecer. A gente não tem uma cena grande como São Paulo e Rio de Janeiro, por exemplo. Então, mas... só não teve briga, puxão de peruca, nada, né? Que triste. Foi por pouco. Quem sabe a segunda temporada tenha... Ficar mas é aquela questão do segundo episódio, tipo, a Charlotte trouxe um sentimento dela e eu falei assim, olha, o seu sentimento é válido, tá tudo bem, você se sentiu excluída. Mas a partir do momento onde você começa a criar uma narrativa em cima disso e começa a elaborar coisas que tem nada a ver com o que realmente foi dito, aí a gente tem problema. Porque ela fala no segundo episódio que ficou tudo resolvido, mas aí você vê ela falando da mesma coisa. Terceiro, no quarto. Então, foi levando aquela mágoa, carregando, né? Empurrando. Então ela é um personagem pra vocês. Fez pra vocês, mas pra mim. Pra tu, né? Sarah, então pra Sarah. Que Lilith? Você que falou, não fui eu. Ah, Sarah que falou, né? Ok. Não, eu falo tudo que eu já disse antes, sabe? Tipo. Mesmo assim, eu continuo admirando a Charbulosa, a drag dela é incrível, só que essa questão virou realmente pra mim uma coisa de personagem.
mas é tudo reality, tipo, reality show é sobre isso também, sim, sabe? Mas aí eu continuo admirando muito a drag queen dela, já chamei ela pra fazer trabalho junto, sim, sabe? Ela tem trabalho muito foda, e aí? Total. Assim, não que ela seja um personagem, mas ali ela foi. Aqui fora eu realmente não conhecia ela antes, não conheço agora também, mas ali eu sei que aquilo ali que ela tava falando, pelo menos nos confessionários dela, não era real. E só pra deixar uma coisa bem clara aqui, gente, pontuar, assim, não tem treta nenhuma, tá tudo certo aqui fora. Tudo de boa, tipo assim, obviamente. Ela não era amiga dela antes, não conhecia ela. E agora também não você. Então, tipo assim, a gente só existe esse respeito, igual, tipo, sábado na festinha foi tudo. Ela tava lá, eu tava lá, a gente se encontrou, se abraçou, e aí, gata, tudo bom. Mas a gente não era amiga antes, é lógico que a gente não vai forçar uma amizade, né? Mas não tem mais nada com ninguém, não, tá tudo certo, graças a Deus. É isso, né, gente? Vamos agora. Agora a gente vai assistir o vídeo de inscrição de cada uma delas aí, né? Há milênios atrás, né? Nós vamos rever esses vídeos aqui, não vale a pena ver de novo. E aí a gente volta comentando aí sobre a questão do se elas mudariam alguma coisa referente ao que foi falado. Vamos começar então com o primeiro vídeo dela. Lilith, roda aí. Olha, não foi isso. Olá, boa tarde, bom dia, boa noite, não sei que horas vocês vão assistir. Meu nome é João, meu nome é Drag Elite, eu tenho 5 anos, que eu me monto, assim, pronto. Eita, deu. Eu me monto como um ensaio, digamos assim, mas é isso. Eu sou juiz de fora e a minha trajetória como drag não tem uma trajetória tão grande. Porque quando eu fiz 18 e eu poderia começar, por exemplo, a performar e tudo mais, foi logo em 2020, quando começou a pandemia, né? E nesse cenário pandêmico, a gente não tava tendo abertura de boates, enfim, casas de festa. Então, teve que fazer. Agora, em 2022, que tá voltando aí tudo. E agora que eu comecei a me mostrar, digamos assim. Então, não fiz muita coisa ainda. Tô com alguns projetos pra saírem agora aí. Fiz umas performances assim pra festa de amigos, performei na Rocket, e é isso. Infelizmente, por enquanto, ainda não tenho uma trajetória, mas a minha trajetória, no mais, tá no meu Instagram, que é as coisas que eu sempre fiz no meu quarto, minhas montações, minhas performances improvisadas, que sempre deram muito certo, e é isso. E o que eu pretendo mostrar no reality? Eu pretendo mostrar tudo, gente. Drag é o grande sonho da minha vida. Tipo, já faço, mas dar certo com ela e viver, conseguir viver dela, é o sonho da minha vida. É, drag no Brasil, quem faz é por amor, e eu tenho muito amor a isso. Não consigo me imaginar fazendo outra coisa além disso. Então, esse reality é uma grande oportunidade de mostrar minha arte, né? Principalmente eu sendo introduzida agora no cenário. Mostrar essa arte num reality que vai me dar muita visibilidade é uma chance incrível. Então, eu vou mostrar tudo que eu puder mostrar, gata, tudo. Então, assim, looks, pode esperar demais, que eu sou a gatinha dos looks, a gatinha costureira. Então, muitos looks, performances, e o que for necessário, o que vocês mandarem, falar, Lilith, a gente quer isso, é isso que vocês vão ter. E é isso, não tem muito o que falar, tem mais pra mostrar. Acreditem em mim, me chamem, vocês não vão se arrepender. Eu sou uma drag muito única na minha percepção. Eu tenho um conceito muito firme, muito alinhado da minha drag, do que eu sigo, né? Como eu disse no textinho aí, a minha drag é bem eclética, então às vezes eu demonstro diferentes tipos de montação. Mas em todos, eu tenho um conceito bem firme do que eu vou fazer quando eu penso, vou me montar dessa forma. Eu sei certo o que vai ser, como vai ser a performance, enfim. Então, tô pronta pra dar um show mesmo. E é isso, podem esperar coisas incríveis aí da Lilith, uma coisa que eu sei é entreter. Então é isso, obrigado. E é isso. Pois é isso, né? E é isso. Né? Olha, você para que era uma criança, não sabia falar na época. Você era uma... Quantos você tinha ali? Quantos?
20, velho. Foi esse ano, menino. E agora você tá com 20 do mesmo jeito? Tô, mas assim... E não, olha como só. É que era uma criança ali? Você só mudou o cabelo. Ó, escuta, menina. O reality me fez amadurecer, tá? Porque, tipo assim, aquela pressão ali de trabalhar, tipo, foi o primeiro trabalho, sério mesmo, que eu fiz. Aquela pressão toda ali, tipo, meio que deu uma mudada, assim, na minha perspectiva, no meu jeito das coisas e tudo mais. Ali eu não sabia falar direito. Como você vê, é isso. É isso. Uma performance na Rocket, tadinha, gente. Que pena dessa garota. Falando até o nome da boate que ela fez a performance, mas enfim. E é isso. Mas não mudaria nada não, sabe? Mostrei quem eu era ali, quem eu sou. E foi, acho que foi ali o meu jeitinho único e doido de ser que fez eu estar no babado. E, né, agora sim, provar. Então você não mudaria nada, exatamente nada da sua fala de inscrição. Você acha que o que você falou aí... Você conseguiu levar até o final do reality? Totalmente, mostrei tudo e tudo mesmo. Você pode ver meu lipstick, meu peito aparece. Tô mostrando, mostrei o olho. E assim, e eu falei que meu forte era o quê? Look e lipstick. Não menti. Meus looks são impecáveis, meu lipstick é perfeito. Então, assim, entreguei o que eu prometi. Não falei que eu ia ganhar em make artística. Não falei que eu era Miss. Então, tipo, falei de lipstick e look. Então, Foi no Focus, né? Total. E assim, apesar de ter as piores duas vezes no programa, uma vez eu acho que eu não mereci. E mesmo indo para as piores, eu acho que, tipo, na verdade, não existe pior. Né? Existe dentro daquilo ali quem não conseguiu entregar tanto o que foi pedido. Que, por exemplo, no episódio de gatinho lá, que foi pior. Acho que eu era pior, acho que eu tava belíssimo, só não entreguei uma maquiagem artística, porque não é o meu foco. Isso não faz de mim menos que ninguém, tanto que tô aí com a coroa na cabeça. E é sobre isso. Bom, agora vamos ver agora o vídeo de Saraá. Será que Saraá conseguiu aí manter tudo que ela falou no vídeo de inscrição? Ou será que mudou alguma coisa? Vamos conferir e a gente volta comentando depois do vídeo. Roda aí. Olá, meu nome é David Martins, eu tenho 24 anos, nasci na cidade de Dourados, Mato Grosso do Sul, mas moro mais ou menos uns 7 anos em Juiz de Fora, Minas Gerais. Eu sou design gráfico, fotógrafo, videomaker, formado em artes e cinema e audiovisual pela UFJF e também sou drag queen, por isso vocês podem me chamar de Saraá. Bom, eu tenho 4 anos de drag e nesses 4 anos já fiz de tudo um pouco. Eu comecei a fazer drag por pura diversão em uma festa da faculdade e desde então ali eu não parei mais. Comecei a pesquisar muitas referências nacionais. Minha primeira visão de drag foi RuPaul's Drag Race, mas depois eu comecei a perceber como a cena brasileira e a cena desde de fora é riquíssima e tem muito a oferecer. Então eu gosto muito de algumas drags como a Ícaro Kadoshi, como a Rita Von Hunt, a Márcia Pantera, além das drags cantoras, né, a Pabllo, a Glória, a Lia. E aqui em Juiz de Fora, por exemplo, a Titiago, que é uma grande referência pra mim desde o início da drag. E Saraá, ela é a mistura de tudo isso. Ela vem também de referências da minha família, que são a minha mãe e as minhas irmãs, que são as mulheres da minha vida. Mas ela também é a expressão de toda a minha feminilidade que eu tenho como David e que hoje eu uso ela como arte para poder expressar os meus sentimentos, a minha voz, as minhas vontades. Em cada pedaço da minha montação, eu estou sempre atuando. Eu costuro a maioria das minhas roupas, produzo alguns penteados e faço sempre a minha própria maquiagem. Eu tenho também, às vezes, a ajuda das minhas irmãs drags, que são daqui de Juiz de Fora, Aurora DeWitt e Lorenzi, que são sempre me apoiando, às vezes me ajudando ali com penteado, às vezes me ajudando ali em um trabalho de performance ou produzindo algum evento. Além disso, eu, nesses 4 anos, já trabalhei com várias coisas da drag. Eu já fiz uma pesquisa no UFJF, fiz o meu TCC, falando sobre o universo drag também. E também já performei nos bares e fiz até uma participação com a Titiago no Miss Brasil, que foi incrível. Então, lip sync, eu me garanto, gatinhas. Mas não é só de lip sync que ela vive, pois também sou cantora. Neste ano eu comecei um projeto de trazer as minhas músicas que eu compus, principalmente com os ritmos de onde eu vim, que é do Mato Grosso do Sul,
que é o sertanejo, que é uma música que muito consumida no nosso país, mas que ainda traz muitos preconceitos para principalmente quem é LGBTQIAP+. Por isso eu faço parte do Queernejo, que é um movimento formado por pessoas LGBTQIAP+, que buscam cada vez mais representatividade na música sertaneja. Neste ano eu lancei 4 músicas que fazem parte do meu EP chamado Mergulho, e uma delas é Renascer, que é uma música que traz esses ritmos regionalistas. Ela é bem dançante, assim, bem forrozinho também, bem sertaneja, pra gente dançar bastante. E por também ser formada ali em cinema, estar sempre trabalhando com isso, né, no design também, eu aplico tudo isso dentro da minha drag. Então a minha drag é muito audiovisual. Ela traz muitas referências ali dos anos 90, na televisão dos anos 90, por conta da vivência que eu tive, de referências que minha mãe ouvia, escutava, de músicas. Então ela tem muito essa pegada. E eu tento trazer sempre ali pro audiovisual, tem um canal no YouTube falando sobre as maquiagens, sobre tudo que eu aprendi fazendo drag, passando esse conhecimento. E também tem meu Instagram, onde eu trabalho com a fotografia, com as edições e por aí vai. Já que a gatinha é bem versátil, faz os looks, a maquiagem, cabelo, o que tiver pagando a gente tá indo. Por isso eu me sinto mais do que preparada para ser a Rainbow Queen Drag. Então torçam por mim e tragam a minha coroa. Uau, menina! A gente tava comentando aqui nos bastidores aqui, né, que, gente, essa bicha parece que ela tem uns 50 anos, né? Porque ela já fez de tudo na vida dela. Ela é fotógrafa, é youtuber, ela é cantora, ela é formada não sei o quê, ela é isso e aquilo. Ainda teve um tempinho na agenda dela, pra poder participar do reality. E não é possível que ela também quase ganhou, né? Meu Deus. É sobre isso? É sobre isso, né? O seu canal chama É Sobre Isso mesmo? Não. Meu Deus, então registra, vai. É sobre isso. Porque senão, olha, certinho o nome bacana de canal, é sobre isso. Pior que é verdade. Não é? Mas eu tenho 24 anos, só que eu... Tipo assim, ligado 220 pontos, eu faço mil coisas desde criança. Ah. E de fora eu tive que aprender a me virar ainda mais, porque Sim. Só eu pagava aqui minhas contas, sabe? Tipo, eu não tive ajuda. Tive ajuda da minha mãe no início da faculdade, mas depois era eu por mim mesmo. Uhum. Aqui sem família, sem ninguém na cidade, então é correr atrás de tudo. Pra trabalhar, pra formar, pra fazer tudo. E aí a drag misturou junto nisso tudo também. E o bom é que porque eu trabalho como designer gráfico. Sim. E eu tô formado em cinema também, que é gosto da UF. E aí, tipo, tudo isso eu aplico pra dentro da minha drag. Então, Sim. a parte audiovisual toda já é algo que eu já trabalhei, algo que eu já trabalho também. O câmera, o tempo que eu já trabalhei com fotografia e, assim, tudo envolvendo a parte das artes mesmo. Então, ajuda bastante. Estão vendo aí, né? Estão vendo que se... você for participar de um reality, uma competição de drag, e Sarah A tiver nela, corre. Corre. Porque a bicha sabe performar, sabe cantar, sabe costurar, entende de fotografia, de design. Então você já sabe que vai ser babado e confusão, hein? Competir com uma pessoa dessa, enfim. Corre, tá? E só tem 24 anos, hein? Imagina quando a bicha tiver... com seus 40 anos, a capacidade de coisas que a bicha vai estar tá ali na mão pra poder fazer, né? Deus me livre. Oi, não entendi, será? Inclusive faço 25 semana que vem. Olha, 25 anos. Você é de que dia? 26. Ah, você é do dia 26. Ah, então você já... Ah, então você já fez aniversário, né? Porque você fez, então, foi semana passada. Hoje, quinta-feira, dia 3, então você já fez aniversário. Então é isso daí, já fiz aniversário, isso mesmo. Ah, é. Bom, feliz aniversário atrasado, né? Obrigado. É isso. Happy birthday to you. Gente, agora nessa retinha final aí de bate-papo... nem perguntei, mas Sara, você mudaria alguma coisa que você falou no vídeo aí? Você acha que acrescentaria alguma coisa ou tiraria alguma coisa?
Não, eu não mudaria, mudaria não. Aquilo é muito sobre mim, assim. Sim. Sobre tudo que eu já fiz, que eu não fiz. Eu acho que eu me entrego muito, assim. Então eu tava disposto a isso antes do reality. Fiquei feliz, porque realmente... E saí também feliz, assim. Porque eu consegui tirar proveito de tudo que eu podia e não podia. Sim. E era isso aí. Eu tenho que agarrar as oportunidades e é isso que eu penso fazendo, sabe? É isso aí. Bom, gente, agora falando sobre final do programa, né? Que teve como vencedora Lilith, que foi aí a primeira... Hã? É o winner, né? Entrei falando, tinha que ganhar. Gente, eu tô falando, a bicha é nova e abusada, tá vendo, né? Eita, Lele. É mineiro mesmo, né, Lilith? Eu sou. Tô vendo, né? Tô vendo que a gente mineira é pra frente mesmo, como quieto, né? Acho que eu vou ficar pra trás pra quê? Ué, você vai ficar pra trás pra quê? Precisa responder? Garoto. Assado. Mas, gente, agora é o último episódio. A gente tava comentando em off aqui que foi gravado dois finais de novela. A qual aí uma ganhava e a outra ganhava. Mas você sentiu, poxa, essa vitória é minha? Você sentiu isso, Lilith? Mesmo tendo a gravação de dois finais? Senti demais, eu acho que, tipo assim, acredito que Sarah também tenha sentido, porque, né? Se a gente não acreditar que a vitória é nossa, quem é que vai acreditar? Acho que é muito sobre acreditar na gente, acreditar no nosso trabalho. Então, tipo, independente ali da Sarah ter sido brilhante três vezes e eu não ter nenhuma, falei, problema, eu vou ganhar sim, eu tenho certeza. E foi isso, é sobre confiar no seu potencial e fundo. Agora você, Sarah, você sentiu que você sim poderia vencer essa primeira edição? Que vocês estavam trilhando pra esse caminho? Com certeza, é óbvio que a gente fica preparada também, né, pelo não, mas com certeza eu senti, né, porque eu não tive uma excelente trajetória durante todos os episódios. Sim. E... ganhei 3 episódios e o que eu não ganhei, eu fiquei entre as melhores. Sim. Com certeza eu imaginava, mas, tipo, a Lilith também eu via que era uma forte competidora, isso eu já falei pra ela, já falei e já falei em tudo. E é sobre isso, assim, tipo, eu queria muito ganhar, mas acontece também. Ah, mas se bem que, tipo assim, o primeiro lugar, a Lilith, primeiro lugar ganhava o quê mesmo? Era... Nossa, um monte de coisa, mil era reais. Era muita coisa, né? Tipo, já gastou peste. Dinheiro, já, né? Pior que já. Sério? Dívida, meu Deus. Uhum. Um estado em voucher de não sei o que, um monte de coisa, gente. Nossa, tanta coisa. Mas o segundo lugar também não ficava tão por trás assim, não. Porque tinha muito voucher, muito presente bom, né, Sarah? Nossa, menino, recebeu uma caixa cheia de maquiagem. Uau. Nossa, eu tava vasculhando uma por uma. Eu falei, nossa, maravilha. Não preciso gastar com isso. Mas é, e arte drag, de fato, gasta muita make, né? Muita coisa. Até isso que fala. Ai. Bom, de... Hã? Pode falar, Lilith. Não, eu nem gasto tanto, não. Minha pele é tão boa já. Agora, tá? Agora, aí com 20 anos. Reboco, eu não vou negar, não. Ah, mas agora, a bicha tem 20 anos, poxa. Quero ver quando ela tiver com seus 30. E eu acredito que ser drag queen, como eu sempre falo, né, eu valorizo muito a arte drag, porque ser drag queen não é fácil, gente. Trabalhar à noite, virar à noite, fazendo um show em uma casa, indo pra outra, fazendo animação, às vezes perdendo noite de sono, né, dormindo muito pouco, né? E a maioria dos lugares também não sendo muito valorizados, porque cachê, às vezes, dependendo da casa, é um cachê muito baixo, né? Não paga nem peruca. Não paga nem peruca. É, e isso é muito triste, saber que no Brasil ainda existe isso, né, da não valorização da arte drag com os brasileiros. Às vezes os produtores trazem as drags de fora que pagam X mil dólares lá, não sei quanto, mas aqui tá pagando 100 reais pra bicha fazer show, ou tá pagando só o Uber, ou o McDonald's. É foda. Não, ele não é assim internacional, não, tá? Porque tem até em Juiz de Fora. Quando traz drag de São Paulo ou do Rio de Janeiro. Ah, não. Sim, tem isso também. Tem isso. E a gente mesmo quer pagar baratinho, sabe? Mas por um... Se não
mesmas fazer por nós mesmas, não tem como fazer. Mas, por um lado, eu não tô colocando a culpa a ninguém tá cobrando caro, não. Tem que cobrar mesmo. Porque cada pessoa sabe o seu valor. Tem que pagar quem é de Juiz de Fora o mesmo valor que a outra pessoa. Sim, cada pessoa sabe o seu valor. É maquiagem, é peruca, é figurina, é tudo. Então, se valorizem. O meu valor é X, pronto, acabou. Pronto, acabou. Quando Pablo Vittar... Olha só, hein? Pablo Vittar hoje cobra 1.000. Não sei quantos mil aí. 100 mil, sei lá, 80 mil, 200, sei. Pra fazer show. Mas, poxa, quando a gente ligou pra casa da bicha lá em Uberlândia, ela só falou assim, não, se você comprar a passagem de ida e volta, eu vou a Belo Horizonte e a gente grava a entrevista. Você, era o preço, mas era o preço da pessoa. Cada pessoa tem que se dar um preço. Tudo bem, a gente não teve o dinheiro pra pagar. Mas tudo bem, era o preço dela. Pronto. Sim. É? Então a gente tem que ter o nosso preço, o preço do nosso trabalho, porque só a gente sabe o valor que é, né? O nosso suor, a valorizar mais a nossa arte, né? A arte drag queen, ou seja, qual área for. Tem que ter, sim, valorização. E o preço é fundamental. Coloque ali no valor que você gasta e chegue aí à conclusão do quanto você tem que cobrar para poder fazer um show. Ah, isso me deixa revoltado, gente. Do povo que monta nos outros, sabe? Monta nos outros. Pra ganhar dinheiro. Mas meninas... É isso, né? Pode falar. Quer falar alguma coisa direito? Quer falar isso, né? Não, entendi. É porque, tipo, eu vejo que, assim, cobro... Hoje eu tento cobrar o que o meu serviço vale. Sim. Mas, obviamente, levando em consideração também de fora, cidade pequena e tal. Sim. Então, eu levo tudo isso em consideração. Mas eu também não julgo quem... Mas no início ali eu tive que fiz o trampo de graça. Assim. Sim, claro. Pra você... Senão você não é falho, sabe? Tipo, você precisava mostrar sua drag. Então rola muito disso, assim. O que eu critico não é tipo as drag queens que vêm não são da cidade que vêm performar aqui. Não é que elas cobram o valor delas, que tem que ser. O problema é a boate que quer paga tranquilamente pra essa drag queen sorrindo e pra gente que é pechinchar, tipo, quer dar, tipo, R$50 a consumação e acho que tá tudo bem, sabe? Não é verdade. Muito caro, tá muito caro. É verdade. Mas isso vai melhorar porque agora vocês conseguiram chegar na final do reality, né? Então, o cachê de vocês vão aumentar mais, graças a Deus, né? Porque agora vocês estão conhecidas, vocês são finalistas aí, vencedoras do programa. E as coisas vão melhorar, se Deus quiser. Ai, amém. Amém. Meninas, queria agradecer então a presença de vocês aí nessa hora que passou tão rápido que eu pude conhecer um pouquinho mais sobre vocês, sobre a arte drag, sobre como ela surgiu na vida de vocês. Saber, claro, das intrigas, das preferências de cada uma dentro do programa, sobre a questão da convivência com cada participante que passou dentro dessa primeira temporada. Que vocês possam aí colher os frutos, né, desse trabalho que de Thiago e toda essa equipe, que são inúmeras pessoas que fizeram um ótimo trabalho, possam vir aí na vida de vocês e que a gente possa se encontrar, né, outras vezes. Ah, eu já sei até quem vai fazer, quem design, olha, as coisas, já sei quem procurar. Poxa vida, já sei. Job. Pois é. Olha, quando souber de alguma... já sei, de fulano de tal, ciclano de tal, já sei, né? Queria então que vocês deixassem, então, uma mensagem de consideração final aí, né? Falando sobre a questão rápida da passagem do reality e o que vocês falariam para as pessoas que vão participar da segunda temporada. Abram os olhos das futuras candidatas. Começa aí, Sarah. Sobre toda a minha trajetória, eu sou muito feliz assim, por tudo, por ter participado. É uma oportunidade muito boa para mim. E concurso é sempre bom porque você se desafia. A Lilith falou que ela conseguiu amadurecer. Por mais que pareça que não, é sobre isso mesmo, sabe? Tipo, a gente acaba amadurecendo porque você tá fazendo performance, você tá se propondo sair da sua caixa, sabe? Então, vale muito a pena por isso, assim. Só por isso já vale a pena, sabe? Você vai se desafiar, isso é muito bom para fazer o trabalho da drag queen. Pelo menos eu vi muito nesse sentido. E meu trabalho continua depois disso, sabe?
Eu tenho vários planejamentos pro ano que vem. Esse ano fiz um monte de coisa, ano que vem eu farei mais coisas. Sim. Ainda. Então, acompanhe sempre aí minhas redes sociais, também que dá nosso incentivo, né? Sim. Pra gente fazer as coisas. Principalmente produzir conteúdo pra internet, que não é fácil. Sim, claro. E aí, a vida que segue agora, sabe? Vamos lá, Lilith, você, querida, fala. Então, minhas considerações finais são bem parecidas com a da Sarah. Uhum. É muito sobre isso. Muito feliz com a minha trajetória. É, eu sou uma drag queen. É, diante das outras que estavam ali comigo, eu sou a menos experiente, né? É, comecei a me mostrar nessa tempo. Então, pra mim, não tenho tanta experiência. Chegar na final e ganhar a coroa é uma coisa incrível. E é muito sobre isso, sabe? Então, eu sou muito feliz com a minha trajetória lá. Sobre amadurecimento é total isso, sabe? A gente sai totalmente da zona de conforto, porque antes a gente tá acostumado, ah, vai se montar. Tem que fazer uma coisa 8 horas da noite. Aí começa a se montar 5 horas de boa, toma uma cerveja, vai investir. Lá a gente tem hora pra fazer as coisas, e é pum, pum, pum. É um profissionalismo, um nível diferente, né? De trabalho. Então é uma coisa que amadurece muito. Aí com outra mentalidade real. E é isso. E pra futuros participantes aí, gente, olha, se joguem, sejam vocês mesmos, sabe? Não tenham medo de arriscar, de fazer o que vocês acham que tem que fazer. E de botar a cara a tapa mesmo, é sobre isso, sabe? Drag Queen gata, drag queen é botar a cara a tapa. E só uma consideração final, que agradecer aqui o Thiago, Bruna e o Yara e toda a produção, né, de criarem esse projeto tão incrível que a gente de fora, sendo que é bem complicado, a gente não tem quase nada pra fazer, porque não tá, acabou que a gente já conversou, mas assim, elas foram incríveis, muito perspicazes em criar isso pra gente. Deu toda uma valorização pro nosso trabalho. É uma coisa surreal, que nem agora que a gente teve a festa da final, no último fim de semana. Sim. Foi uma coisa que eu nunca vi, a recepção que a galera teve com drag, assim, que vi de fora, nunca tinha visto aquilo, a recepção foi incrível. Então, assim, meninas, amo vocês, muito obrigado pela oportunidade, muito obrigado pelo projeto. E que venha segunda, terceira, quarta, quinta, sexta temporada. E venha mesmo, porque eu quero ir pra Juiz de Fora, tô morrendo de saudade de Juiz de Fora. Ô, oh, como eu tô morrendo de saudade. As noites aqui estão tudo. Juiz de Fora é o lugar com mais gente bonita de Minas, praticamente. É verdade, tô aqui pra provar isso. Ai, gente, desliguem os monitores, por favor. A bicha é convencida ainda. Meninas, então, muito obrigado. Eu queria agradecer mesmo, de novo, do fundo do coração, pelo carinho, por vocês participarem aqui da nossa live, do podcast. Dizer que em breve, então, a gente se vê em Juiz de Fora. Já estamos confirmados que a gente vai, sim, fazer cobertura da segunda temporada. Já confirmei com o Thiago que a gente vai para a cidade, vai ficar os dias de gravação todos, vou ficar hospedado na casa de Thiago. É, e, sim, a gente vai fazer a cobertura da festa e aí por aí vai. Então, espero ver vocês ano que vem, quando a gente fizer, né, segunda temporada, tá ok? Azul. Eu só queria fazer também um agradecimento, não só pelas meninas, que a Lili te agradeceu. Sim. É, realmente foram incríveis, né? Elas estão realmente fomentando a cena, isso é muito bom, dando essa oportunidade pra gente. E toda a produção também, que foi muito solícita, sabe? Eu queria agradecer também meus amigos, assim, porque me ajudaram muito, muito, muito pra construir todos os looks com todas as coisas. Meu namorado também, que me levando e me buscando no reality, que me aturou aqui. Ah, gente, eu tenho que parabenizar os namorados de drag, porque os namorados de drag é o famoso, é o famoso carregador de mala. É, ele carrega minha bolsa. Sim. Me ajuda aqui batendo foto, me ajuda cortando tecido. Então, assim, eu tenho que muito agradecer, porque drag eu vejo muito que é sobre coletivo, sabe? Sim. Você faz drag junto com outras pessoas, faz drag pra você, mas também é pro outro, então é muito isso. Quero ainda, eu e Lilith, a gente ainda tem que combinar o nosso job juntas pra gente fazer alguma coisa, né, amiga? E produzir junto, assim, sabe? Crescer junto, acho que é isso, sabe? Isso. Total. Bom, e aí, a gente vai ficando por aqui. Queria agradecer a você que está assistindo a gente. Muito obrigado pela participação. Dizer para você se inscrever no canal, clicar no sininho para sempre receber notificações de vídeos novos. Lembrando que toda quinta-feira tem vídeo aqui no nosso canal. Então não perca, tá? Tem uma entrevista nova a cada semana para você com muita coisa bacana. Eu vou ficando por aqui, mas a gente se encontra no próximo, na próxima quinta-feira, tá? Às 9 horas aqui no canal da Mundo GTV. Tchau, tchau.